seu vídeo a segunda parte da quermesse dedicada a São Pedro. Foi uma escola onde eu aprendi que sem você eu posso qualquer coisa menos ser feliz. Não canso de te esperar, minha esperança diz que vai voltar. Se faço uma canção, você é quem me inspira. Se tento uma nova paixão, meu coração se irrita. Diz que devo te esperar a vida inteira assim, se precisar. Foi uma escola onde eu aprendi que sem você eu posso qualquer coisa menos ser feliz. Não canso de te esperar, minha esperança diz que vai voltar. Se faço uma canção, você é quem me inspira. Se tento uma nova paixão, meu coração se irrita. Diz que devo te esperar a vida inteira assim, se precisar. Poder entender que